Olá! Quando eu fui convidada para fazer um vídeo sobre a fibrose cística, eu fui fazer o que todo psicólogo gosta de fazer. Eu fui escutar. E aí eu fui perguntar para alguns dos meus pacientes se eles fossem falar, se eles fossem fazer um vídeo, o que que eles gostariam de falar, né? Bom, a gente teve uma diversidade de respostas, mas eu encontrei um ponto em comum. E os pacientes, eles vão nos fazendo um pedido. Eles vão nos falando que eles são muito mais do que fibrose cística. Eles não são a fibrose cística. Eles têm fibrose cística. Quem vai lembrar a família de que por trás de um pulmão enfraquecido tem um adolescente passando por crises muito comuns na fase da adolescência? Quem vai ajudar o papai e a mamãe com tanto medo de que algo possa acontecer com o filhote, a apreciar a vida, a curtir a vida? É como uma metáfora de uma caixinha. Então, se a gente pensar na mente como uma caixinha, a gente vê caixinhas fechadas, muito pesadas, muito, muito, muito duras. E aí a psicologia vem para abrir essa caixinha, para oxigenar a mente, para oxigenar os corações. Voltando a pensar nos meus pacientes, eu gostaria de lembrar de uma imagem. Eu pedi autorização, não vou citar o nome, obviamente, mas uma das minhas pacientes, ela coloca uma imagem no perfil dela, das redes sociais, em que ela está dando um beijo no namorado dela. E ela faz uso de oxigênio. E essa imagem me emociona e vai me mostrando de como é possível integrar. Pensar na doença, mas integrar o que é importante na vida dela, que neste momento é este namoro. Então eu queria agradecer esta paciente e todos os outros pelo nosso espaço, nosso momento, e que a gente abra nossas caixinhas, que a gente oxigena nossas mentes e corações, que a gente possa seguir, né? A gente possa ajudar a seguir nesse caminho com o tratamento, né? Com todo o afinco, com toda a adesão ao tratamento, mas também olhando para a vida. Para além da fibrose cística. Obrigada. Beijo, beijo.